E aí, mano, esse vídeo aqui, cara, é bem rápido, só pra mostrar como que eu faço pra rodar jogo no meu BlueStacks, né, mano? Que é um, pra quem não sabe, é um emulador aí, né, mano, de Android pro seu PC. E pra quem não sabe, né, mano, eu um notebook, ele é meio fraquinho, né, mano? A configuração dele, né, vai estar aí na descrição do vídeo, quem quer pra cá lá dar uma olhada. E, mano, por favor, gente, não me pergunte o que o no de vocês roda, mano, eu não sei, tenta, tenta, velho. Meu Deus, você vê o meu, que tenta, entendeu? O cara falando, eu tenho uma raiva, velho, que eu não sei responder, que vai tomar vácuo, velho. Não adianta perguntar, eu não sei responder, velho. Aí o meu tem 2 GB de RAM, então sei lá o quê. Eu não sei, entendeu? Só tenta, velho. Vai fundo, tenta. Ok, tô aqui na minha tela principal, né, mano? Tela inicial aqui, etc. A primeira coisa que tu vai fazer, mano, é digitar Windows mais R. Apertando Windows mais R, mano, você vai escrever igual tá aqui, ó. msconfig. Espera carregar e tal. Carregando, mano. Vai daqui. Que vem na segunda opção aqui, ó. Iniciar ligação do sistema. Opção avançada. E vem aqui, ó. Que essa caixinha aqui não tiver marcado, você marca ela e vê quanto que é o máximo, mano. O meu é 4. Tem que dar um ok. Que o então, como que vê, né, mano? Quanto que você tem? Quanto núcleo tem no seu PC? Agora a gente vai iniciar o BlueStacks normalmente, entendeu? E agora que basicamente a mágica acontece. Beleza, né, mano? Iniciei aqui meu BlueStacks, cara. Que vai aqui na engrenagem e vai em configurações. Espera carregar e beleza, mano. Tá aqui, cara. Você clica aqui, ó, na opção personalizado e coloca igual tá aqui, ó. 640 por 360, velho. Isso aqui é resolução, cara, que vai ajudar muito no CFX. Vai ajudar, tipo, pra caralho mesmo. Não tá entendendo? Enfim. Aqui é o modo gráfico, o meu é o deixei OpenGL, tipo, tava OpenGL, deixei OpenGL, foda-se. E que computação gráfica dedicada, velho, eu acho que pode desmarcar, mano. Pode desmarcar sim, eu permito, eu deixo. Enfim. E que aqui, ó, núcleo que eu peguei, mano, tá vendo como foi importante aquilo lá que eu mostrei no início? O meu tem 4, então eu coloquei 4, velho, que é pra dar o desempenho máximo. E qual que é o FPS, cara, que pode diminuir um pouco, que vai rodar melhor pra você. Mas eu não aconselho ele diminuir muito, igual tá escrito ali, ó. Eu coloco num 30, mano. 30 FPS tá bom até pra jogar jogos de tiro, entendeu? Então, mas eu deixo no 60 porque eu gosto, né, mano? Enfim. Com aqui não tem nada a ver. Notificação. Opa, calma. Notificação eu desativei tudo da Mega FPS. Enfim, preferência, mano. E aqui, ó, alguma coisinha aqui. Deixa eu ver que não tem nada que eu. Com aqui, ó. Acho que eu tenho. Não, com aqui. Outro marcar aqui, ó, que pode tirar FPS, porque enquanto que tá jogando, imagina tá conectado no Discord. Então, né? E acho que é basicamente isso, mano. É, acabou, velho. Depois disso, que reiniciar aqui, ó. Reiniciar agora. Daí que já vai poder estar jogando de boa aí como eu jogo. E etc, né, mano? E enfim, galera. É basicamente isso, mano. Esse é o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Até amanhã, no caso, né, mano? Vídeo amanhã, 6 ou 7 horas, mesma coisa que hoje. E é isso aí, mano. Tchau, tchau.